endeavor we see it on TV. Olá amigos, o caso de hoje é de um inscrito que comentou num dos meus vídeos que filmou uma luz surpreendente passando de baixo para cima aos 47 segundos do seu vídeo. O caso aconteceu no dia 8 de janeiro no Jardim Nova Marília, São Paulo. Então, primeiramente aqui eu busquei achar o fenômeno, né? Em si, que ele considerou estranho, né? Uma tempestade. Mas ele filmou algo mais também, que não é muito comum, que são os raios ascendentes, né? Raios fragmentados vão para todos os lados, para cima inclusive. Então, tá aí uma hipótese para o que ele filmou, né? Pode ser um fragmento de um outro raio, né? Tem pássaros também no vídeo. E vamos dar uma olhada no vídeo original. Não é tão chamante, né? Somente com a fragmentação aqui podemos ver do que se trata. Temos luzes também, né? Tem uma luz à direita, tem uma luz à esquerda no telhado, então não dá para descartar algum tipo também de reflexo, né? Se bem que está discrepante a velocidade com que o objeto sobe do movimento da câmera, então eu ficaria nesse caso com, tivesse que escolher uma hipótese provável mais real, um fragmento de raio, né? Do raio ascendente, né? Ocorreu antes, mas é intrigante, né? Não há também como dizer com certeza que seja isso, né? Então, meus amigos, estão aí três hipóteses, né? Ou um efeito óptico, né? Reflexivo das lâmpadas, um fragmento de um outro raio ascendente, ou ainda mesmo um fenômeno autêntico, né? OVNI. Então, como sempre, você que vai decidir, né? Eu fiz apenas minha parte aqui, salientando, né? O momento em si. Então, se você também tiver alguma coisa que queira que seja analisada, aproveite e entre em contato, né? Envie, solicite sua análise, que estamos aí, voltando ativa devagarinho. Até uma próxima, então.